solicitado ao nosso secretário para leitura do parecer da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação, bem como também a apresentação e leitura do parecer emitido pela Comissão de Educação, Saúde e Assistência sobre o mesmo projeto, projeto 10/2015, que altera a lei, no, lei número 1635, de 29 de julho de 2006, e aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências. Então, vou fazer a leitura dos dois pareceres. Manhã 18 de junho de 2015, a Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação, em reunião realizada nesta data, às 14 horas, após detida análise do projeto de lei número 010/2015, que altera a lei número 1635, de 29 de junho de 2006, e aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências, por consenso dos membros dessa comissão, emite parecer favorável de legalidade e constitucionalidade à referida proposição. O presidente da CCLJR, nos termos do artigo 42, parágrafo 1º, inciso 5, artigo 54, parágrafo 3º do regimento dessa casa, tendo em vista as ausências do vice-presidente dessa comissão, vereador Evilado Amaro, e do secretário dessa comissão, vereador Gil Jesus Mendes, em consonância ao decreto número 001/2015, determinou e nomeou ad hoc como vice-presidente dessa comissão para essa reunião o primeiro suplente da CCLJR, vereador João França Neto, e como secretário o segundo suplente da CCLJR, vereador Hélio Soares de Assis. Este é o parecer Câmara Municipal de Mangas, aos 18 dias do mês de junho de 2015. Presidente Leonardo Valério França Pinheiro, relator Luiz Carlos Santana Caires, vice-presidente ad hoc João França Neto, Hélio Soares de Assis, secretário ad hoc. Manga 18 de junho de 2015, a Comissão de Educação, Saúde e Assistência, em reunião realizada nessa data, às 15 horas, após detida análise do projeto de lei número 010/2015, que altera a lei número 1635, de 29 de junho de 2006, e aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências. Por consenso dos membros dessa comissão, emite parecer favorável à referida proposição. Obviamente, diante da importância das metas estabelecidas no artigo 2º do presente projeto. Este é o parecer Câmara Municipal de Manga, aos 18 dias do mês de junho de 2015. Presidente Ezequiel Antônio de Castilho, relator Leonardo Valério França Pinheiro, vice-presidente Luiz Carlos Santana Caires e secretário Hélio Soares de Assis. Portanto, aí nós temos a leitura dos pareceres emitidos pelas comissões sobre o projeto de lei número 10/2015 e o projeto número 11/2015, que dispõe sobre a criação de mais duas vagas de vereadores para a Câmara Municipal de Manga, não encontra-se em pauta. Essa presidência tem um parecer aqui da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação, faltando parecer da Comissão de Finanças, Orçamento e Tomada de Contas. E também solicitei do nosso contador Vicente para fazer o estudo do impacto financeiro da Folha com os 11 vereadores para o exercício vigente, tendo em vista a crise econômica, e com essa crise econômica
que está no Brasil e vai afetar todos os municípios, a gente tem que fazer esse impacto da folha, tendo em vista também que nós teremos para o ano que vem a nomeação dos que passarem no concurso público da Câmara Municipal de Manga. Então teremos que fazer uma análise, uma reanálise, que já havíamos feito uma análise do impacto financeiro e era natural e cabível as duas vagas. Por medida de segurança, solicitei que fizesse um novo estudo com as novas tendências, porque, segundo o Vicente, ele acredita que a arrecadação que vinha aumentando consideravelmente nos municípios, ele acha que vai estagnar ou diminuir. Então, a gente, com base nessa informação, tomou essa medida de precaver, né? E o projeto também não tem, assim, urgência. É um projeto que tem tempo para ser estudado, para ser votado, para ser melhor analisado e até divulgado. Portanto, a gente, esse projeto, a gente vai esperar a análise do impacto financeiro e futuramente, com esse impacto financeiro, eu quero solicitar aos vereadores para uma reunião interna para que a gente possa estar chegando num consenso, se possível, sobre o projeto 11 de 2015, que dispõe sobre o aumento de duas vagas, tendo em vista que temos índice populacional, tendo em vista que é louvável, tendo em vista que cidades com porte menor que Manga já, as câmaras já têm 11 vereadores, então esse projeto partiu dessa mesa diretora, é um projeto legal, constitucional, respeitando todos os parâmetros, mas a gente vai ter fazer esse estudo para que futuramente não venha impactar a folha de pagamento da Câmara Municipal. É medida de segurança e também porque o projeto não tem uma urgência. Também aqui nós temos o requerimento número 7/2015, de autoria do vereador Raimundo Mendonça. É um pedido de providência e está procedendo aqui a leitura para os senhores. Requerimento número 7/2015. O abaixo assinado nos termos do regimento interno em vigor, vem muito respeitosamente requerido de Vossa Excelência e digne em atendimento à natureza desse documento, a levar ao conhecimento do senhor prefeito municipal Anastácio Guedes Saraiva a necessidade de viabilizar, em caráter de urgência urgentíssima, a desobstrução da estrada municipal, cito, após a BR-135, trecho que dá acesso à comunidade de Pedras do Japuré, zona rural do Distrito 7 do município de Manga, Minas Gerais, conforme o expediente em anexo. Termos de aguarda providência imediata. Sala da sessão da Câmara Municipal de Manga, aos 18 dias do mês de junho de 2015. Vereador Raimundo Mendonça, sobrinho, justificativa. Conforme o expediente enviado pelo senhor presidente em exercício da Associação dos Pequenos Produtores e Trabalhadores Rurais de Pedras do Japuré, senhor Luciano Ramalho dos Santos, cópia em anexo, e contatos feitos com demais lideranças da referida comunidade, informaram-me que o tal senhor Cristiano, atual proprietário da fazenda Mucambo, a qual ainda figurando em nome do seu dono anterior, o senhor Vicente Santos Fonseca, contratou a retroescavadeira do senhor José Nardel Casa do Agricultor e, ao seu bel prazer, interditou o mata-burro e fez enormes crateras na estrada municipal, cito, após a BR-135, no trecho que dá acesso à comunidade de Moedinha, Santos Reis e Pedras do Japuré. Primeiro, o referido senhor, após o acesso à comunidade de Pequim, interditou a estrada com sua cerca, obstruindo assim a passagem no mata-burro lá existente. Após o acesso à comunidade de Moedinha, Santos Reis fez uma enorme cratera na estrada, impedindo assim o trajeto de veículos
à comunidade de Pedras do Japuré e outras crateras após a estrada da fazenda do senhor Délio Bernardino, impedindo e interditando totalmente estrada municipal, o que prejudica os senhores proprietários, moradores e demais circunvizinhos que buscam frequentar, que buscavam frequentavam a referida comunidade através daquela estrada municipal, aberta há mais de 50 anos. E assim sendo, urge necessidade do chefe do executivo buscar maiores informações quanto ao desmando do senhor Cristiano e seu parceiro, senhor José Nardel, e assim solicitar a desobstrução do mata-burro, bem como a recuperação, compactação total das crateras por ele aberta nos trechos mencionados. Caso contrário, notificar o senhor Cristiano junto ao Ministério Público no sentido de que o mesmo faça em caráter de urgência, conforme deliberação fiscalização, à Secretaria Municipal de Obras, a desobstrução, recuperação da estrada no referido mata-burro, bem como a recuperação, compactação total das crateras por eles abertas na referida estrada, e assim novamente poder fluir o trânsito de veículos que sempre passou por ali. Referendo, como vizinho, sei que o agrimensor Aeliton José Dourado, fez o georreferenciamento da propriedade, porém, respeitando seus vizinhos e o limite com a referida estrada que sempre lá existiu. Nesse sentido, pedimos providência. Esse é o requerimento do vereador Raimundo Mendonça, que será encaminhado ao prefeito municipal, já passei aqui para Diogo Saraiva, já leu e provavelmente vai... Está anexado aqui. É a estrada que dá acesso a... Três panelas que ele vai comprar. Ótimo. Hoje eles podem mais um dos anos de vez. Acabou com tudo. Ele disse que o prefeito mandou. Segundo Diogo aqui, será tomada as devidas providências, tendo em vista a solicitação do vereador, de membros das comunidades e do presidente da associação, Luciano Ramalho. Passaremos então para a segunda parte da pauta da ordem do dia, onde teremos discussão e votação das seguintes proposições. Discussão do projeto de lei número 10/2015, que altera a lei número 1635, de 29 de julho de 2006, e aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências. Esse projeto de lei, número 10/2015, eu coloco ele em primeira discussão para o vereador que quiser fazer uso da palavra. Primeira discussão, projeto de lei, número 10/2015. O projeto de lei número 10/2015, que altera a lei número 1635, de 29 de junho de 2006, e aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências, encontra-se em segunda discussão para o vereador que quiser fazer uso da palavra. Com a palavra, o vereador Leonardo Valério França Pinheiro. Boa
Boa noite a todos. Quero cumprimentar o senhor presidente dessa casa, o vereador José de Salvira, nosso secretário Ezequiel Antônio de Castilho, novos colegas vereadores, representantes do executivo aqui hoje, o chefe de gabinete Diogo Saraiva, funcionária da educação representando a secretária Cláudia Salles, a plateia aqui assistente, representantes da sociedade civil. Hoje tem muita gente, quando tem pouco nós temos o hábito de cumprimentar por nome todos, mas aí ia tomar muito tempo. Sintam-se todos cumprimentados, sejam bem-vindos. Quero cumprimentar também o site Notícias, que havia se ausentado por uns tempos aqui da nossa região, mas é muito importante, ficamos felizes com a presença, para estar dando mais transparência às reuniões dessa casa. Com certeza estará no site, e na minha época, quando era presidente, eu utilizava das imagens do vídeo do site para jogar no site da Câmara e instalar tudo registrado. E nós sempre agradecemos a imprensa presente, não só o site, como a jornalista Eliette, que nos honra também com sua presença. Presidente e plateia assistente, eu estou vendo aqui hoje a casa cheia, e nós sabemos do motivo. A sociedade civil se mobilizou, representantes da igreja, com receio de que nesse projeto de lei número 10 de 2013, houvesse um artigo, um inciso, que seja algum item relacionado à questão da ideologia de gênero. Foi um assunto muito debatido no Congresso, inclusive foi derrubado no Congresso, mas não obstante não ter passado naquela Casa Federal, muitas câmaras municipais aprovaram o plano da educação com essa mantendo o... Eu vou até dar uma lida aqui no artigo, como era que estava lá no projeto. Um dos incisos, que eu presumo, que eu não estou aqui com ele, eu estou pegando a lei nossa aqui, que é a lei 10, projeto de lei número 10 de 2013, no seu artigo 2º, que são as diretrizes do PNE, no inciso 3º, nós temos aqui o seguinte: superação das desigualdades educacionais, com ênfase na promoção da cidadania e na erradicação de todas as formas de discriminação. Esse é o texto que está aqui no nosso município, na lei que está aqui para ser aprovada. A lei original que estava no Congresso, que foi objeto de discussão e que gerou essa celeuma, falava da seguinte forma: superação das desigualdades educacionais, com ênfase na promoção da igualdade racial, regional, de gênero e de orientação sexual. É aí que está a confusão que foi feita, mas eu acho muito importante a mobilização. Eu particularmente acredito que todos, o presidente e todos os vereadores dessa casa, fica muito feliz com a mobilização para estar acompanhando o nosso trabalho aqui. Eu acho que nós estamos aqui como representantes do povo, e realmente o povo, através das instituições, da Igreja Católica, de outras igrejas, de qualquer que seja a sociedade civil organizada, tem que se movimentar, tem que manifestar quando realmente vê que tem algo que pode estar ameaçando os princípios básicos, não só constitucionais, mas também de família, né? Porque a defesa da família, inclusive, está na Constituição. E isso aí é uma discussão que não cabe a nós entrarmos aqui agora. Nós temos que respeitar a opinião. Tem câmaras, igual já dito, no Rio Grande do Sul, tem algumas cidades que aprovaram. Eu estou acompanhando essa demanda há algum tempo, porque eu participo de um grupo no WhatsApp, que é o grupo da UVB, União dos Vereadores do Brasil, e lá isso foi muito polêmico. A gente tem visto isso, logo que eu vi que começou os debates lá, alguns alertando, algumas câmaras, poucas, aprovando, a maioria não, repudiando, né? Não quero entrar nesse mérito.
E o site, o nosso grupo da Avança também, eu recebi, até mostrei para a Cláudia hoje, né, Cláudia? Eu fui tirar dúvida com o Cláudio, falei, Cláudio, eu não achei nada aqui. Eu queria que você me desse alguma explanação, ela me tranquilizou também, por quê? Por mais que a gente lê nas entrelinhas, não é pelo fato de ser advogado, de tudo, é muita coisa, eu fiquei tranquilo porque eu não vi o corpo da lei. O corpo da lei não tinha. No anexo também não tinha. E aí eu conversei com a Cláudia, ela até falou, parece que eu tive inóculos que manteve, né? E tal. Conversei também, a Alberice me procurou representando a igreja, né, Alberice? Renovação carismática e tal. E nós trocamos algumas informações. Então, aqui não vai ser preciso fazer, no nosso entendimento, fazer a autorização, porque não tem. Não tem, não está inserido esse item. Que seria a ideologia de gênero. Mas a gente fica feliz de ver a mobilização, a participação, e tem muitos outros e outros projetos também, que é de interesse de todos, né? A sociedade, eu estou vendo aqui professores, membros aí da sociedade, educadores, né? Que são formadores de opinião, e nós convidamos para estar participando também, igual tiveram essa iniciativa de estar vindo acompanhar de perto. Tem também outros projetos que é bom, é importante, a participação é sempre bem-vinda, até porque nós somos meros representantes da população. Então, nada melhor do que aqueles que não conferiram esse título de representante estar vindo aqui para nos cobrar o que é de melhor para a sociedade. Então, eu só queria prestar esse esclarecimento que, ao meu ver, não teve a necessidade de mexer. Eu já tinha até sugerido, falei, Zé, é um projeto que tem um prazo, ele foi apresentado aqui na casa no final de maio, início de junho, e como ele tem uma tramitação muito rápida, porque o prazo para ser votado é até dia 24 de junho, é um tempo curto, o projeto em si não é grande, os anexos são um pouco maiores, mas tem muitas informações aqui, que muitas vezes uma leitura rápida, superficial, uma interpretação pode estar passando, né? Mas que nós pudemos ver aqui não teve nada. E nós tínhamos comentado o seguinte, se fosse possível, José, se surgir alguma coisa, nós podemos até falar com o presidente, ver se o plenário concorda, se houvesse a necessidade de uma quebra aí dos regimentos, dos trâmites regimentais, apresentava alguma emenda supressiva. Acho que foi até isso que eu não sei se comentei com a Alberice, isso, e com a própria Cláudia também. E já dava um parecer aqui, com a concordância dos vereadores, é lógico, né? E aí, nós, de qualquer forma, estaríamos suprimindo o que tivesse de não de acordo com os anseios da população, para já hoje estar voltando, até porque o prazo final é justamente um dia do feriado. Eu tenho outros assuntos, mas fica uma consideração final, tendo em vista que esse momento é exclusivamente para discussão do referido projeto. Obrigado, presidente. Portanto, o projeto de lei número 10/2015, que altera a lei número 1635, de 29 de julho de 2006, e aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências, encontra-se em terceira e última discussão para o vereador que vai fazer uso da palavra. Com a palavra, o vereador Raimundo Mendonça, depois o vereador Evilás Amaro. Senhor presidente, senhores da mesa, colegas, nobres aí da plenária, um prazer recebê-los aqui. Eu quero respaldar também aqui as palavras do vereador Leonardo, enaltecer a secretaria pela iniciativa, pela lucidez do plano, em que visa, em especial, a erradicação do analfabetismo, a universalização do atendimento escolar, a superação das desigualdades educacionais, a melhoria da educação, assim como a formação de trabalho para a cidadania. Nesse sentido,
Também ontem me procurou uma das lideranças, a senhora Cacilda, esposa do Lula, preocupada, eu até, a princípio, fiquei no ar, porque a mesma me colocou como se estivéssemos, né, aqui nesse contexto, algo relatando sobre a ideologia de gênero. Então, quem quer esclarecer, essa iniciativa foi de um aloprado, um deputado Ângelo Vanoni, do PT do Paraná, que é o relator do Plano Nacional de Educação, e com a assessoria do Ministério da Educação do governo Dilma Rousseff, ele recolocou no parecer apresentado à Comissão Especial do Plano Nacional de Educação, constatando a reinserção da ideologia de gênero como meta da educação brasileira. E nós que vimos, que temos a nossa formação, a família como uma base elementar, também com a nossa formação católica, e eu aqui, Raimundo Mendonça, vereador pelo PTB, quero estar endossando o ponto de vista do senhor bispo auxiliar do Rio de Janeiro, o D. Antônio Augusto Duarte, quando ele afirma que educar não é ideologizar. Esclarece ele que a ideologia de gênero é uma dessas pretensionistas tentativas de arrebanhar pessoas no período de formação intelectual e ética, onde são colocados os princípios, os principais alicerces da verdade, dos valores fundamentais, para que sobre eles se edifique o restante da etapa do desenvolvimento humano, que é justamente essa fase que aparece da infância à adolescência. Assim como ele esclarece que ao futuro dos condutores da civilização brasileira e da cultura do povo mais acolhedor do mundo, parece que é a oportunidade de monopolizarem os três, com essa ideia de monopolizarem os três alicerces fundamentais da sociedade, que é a sexualidade humana, a família e os valores éticos. A ideologia de gênero é tão perniciosa que não atrai nem convence as pessoas bem educadas. Por isso mesmo, só pode ser implantada de forma totalitária. Trata-se, em definitiva, da ditadura do relativismo, tão de moda numa sociedade e numa cultura em que se auto-intitulam democratas. A ideologia possui várias ferramentas para manipular a linguagem e para desinformar as pessoas, tanto as pessoas do corpo docente, que são os professores, como do corpo discente, que são os alunos. Uma dessas ferramentas muito utilizada na cultura atual e a palavra da discriminação. Então, a gente com essa formação que vê a família, escola, que nós todos, né, temos nossos filhos, nós também repudiamos essa tentativa dessa aloprada do PT, do Vanoni, em estar distorcendo. Achamos que nós, como comunidade, temos sim que estar fortalecendo a educação, mas tratando esses princípios de maneira diferente. Acho que, como família, nós não devemos ser de formação castrador, temos que ter a liberdade, mas essas coisas não são dignas da educação. Então, queremos colocar aqui contrário. Pode ser que venha ser apresentado a essa Casa Legislativa essa intenção, porque ela também foi não foi acatada
pelo Congresso. Mas a liberdade dentro da democracia de cada município, ela favorece. Mas até então não foi apresentada essa casa, nem pela intenção do chefe do Executivo e nem pela mesa da Câmara. Com a palavra, o vereador Eduardo Amaral. É Vilas, é questão de ordem, pediu primeiro, depois o senhor. Terceira discussão do projeto de lei número 10/2015. Senhor presidente, José de Sá Oliveira, nobres colegas vereadores, cumprimentar Diogo Saraiva, aqui como representante do Poder Executivo, o chefe de gabinete, cumprimentar a nossa diretora da Secretaria Municipal de Educação, aqui representando a secretária Edneida Mendes Batista, cumprimentar o público presente, a imprensa em nome de Kleber, que desloca de Pirapora, e Eliette Morarias, também representando a imprensa, cumprimentar os professores, o público em geral presente. Dizer a Kleber que você viu qual a importância do quarto poder em todos os segmentos da sociedade. Bastou a ausência em uma reunião que já se sentiu falta da divulgação dos trabalhos desta casa através do site Notícias. Também, em consonância com os colegas que aqui já me antecedeu, dizer que, graças a Deus, a preocupação da CNBB, Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, esta casa, através do Poder Executivo na elaboração do seu projeto, o Corpo Técnico da Secretaria Municipal da Educação, já nos deu a segurança que nós, esta casa, não caminhará na degradação da sociedade, da família, com relação a esse quesito que trata de gêneros, que era um princípio de desmoralizar a sociedade, a igreja e, como um todo, as famílias mangueiras. Eu não vou dialogar porque, quando Cacilda me procurou, quando a esposa do Zé Malaquias, quando Alberício me procurou, eu já havia lido o projeto. E no projeto já dava certeza que nada ia de encontro com essa preocupação da Confederação e também da Renovação Carismática, da Igreja Católica como um todo. Então a gente já estava seguro disso. Mas a gente agradece a preocupação, nós somos fiscais do povo, em nome do povo, mas também queremos receber as cobranças para que a gente possa responder com os anseios da sociedade. Em nome da Secretaria Municipal da Educação, talvez a Cláudia tenha ouvido que eu não recebi a tempo o convite para participar dessa reunião do CAIC, onde o vereador Luiz já justificou aqui que aconteceu a presença de mais ou menos 750 pessoas. Bem que eu gostaria de estar lá para discutir esse plano nacional, o plano municipal da educação, que vai de confronto a uma lei federal que traça os rumos do município de Manga no que tange à educação, tanto do município quanto também das escolas estaduais aqui no perímetro do município de Manga. Mas talvez passe desapercebido, porque a assessoria do prefeito não responde a contento com as secretarias municipais. Talvez nem a Secretaria Municipal da Educação leu a mensagem do prefeito. Nem a Secretaria Municipal da Educação leu a mensagem do prefeito num projeto de tamanha importância. E eu vou fazer questão de ler aqui. E deve ter passado de
desapercebido por muita gente, porque até agora ninguém manifestou com relação a isso. Na mensagem do prefeito Anastácio Guedes, de 2 de junho de 2015, veio através, até o ilustre presença das Vossas Excelências, apresentar o presente projeto, que tem a finalidade de alterar a Lei 1635, de 29 de junho de 2006, e aprovar o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências. O Plano Municipal de Educação é um documento que define metas educacionais para o município por um período de 10 anos. Trata-se de uma exigência prevista na Lei Federal 13.005, de 25 de junho de 2014, que institui o Plano Nacional de Educação. Abrange a educação da rede municipal de ensino e estabelece diretrizes e metas para o ensino médio e para a educação superior do município. O que é mais importante no município de Manga é a educação fundamental, porque é nessa que nós estamos gastando. É nessa que o Poder Legislativo e o Poder Executivo atuam diretamente com relação às orientações, com relação aos investimentos. E aqui o prefeito não fala da questão do ensino fundamental. Na mensagem, e que não foi ele, eu tenho certeza que não foi, até porque tem assessoria, ele trata do ensino médio e do ensino superior. Eu gostaria mesmo que desse ênfase. É o ensino fundamental. Quando eu falei que eu gostaria de estar lá no CAIC, na reunião, é porque numa visita que fiz à Secretaria Municipal de Educação, eu sugeri à Secretaria de Lei que, de encontro com os avanços na educação, dos anseios da sociedade, é preciso caminhar para a escola de tempo integral. O CAIC já tem uma estrutura para fazer esse tipo de atendimento, com as oficinas. A rede física do CAIC já atende a contento desde que se crie uma outra escola. E aí a gente vê um plano que é muito bonito no papel, mas não vai, não caminha apresentando as suas sugestões. Mais adiante, na página 87, que eu achei importantíssimo, porque o que a secretaria fez mesmo foi uma busca, uma pesquisa por vários sites, órgãos, pelos ministérios e tal, e que realmente fornece dados substancial para que essa casa caminhe também para aprovação, entendendo que o projeto em si, que não é grande, é um projeto pequeno, mas através aqui das metas a gente entende que realmente caminha para que o município atenda a contento com as necessidades. Na página 87, observamos os dados do Censo da Educação Básica de 2003, que indicam que o Brasil possui 41.141.620 alunos matriculados nas redes públicas, estaduais e municipais de ensino. Apenas 7.109.582 estão no ensino médio, que representa apenas 17%. Então, os alunos que ingressam no ensino fundamental só atingem a educação básica 17,3%. Precisa, sim, realmente se fazer alguma coisa. Isso nós estamos falando dados do Brasil. Em Manga, não. Em Manga, nós atendemos quase 83%. Mas, a nível de Brasil, precisa, sim, a gente ficar atento, porque não adianta os municípios preocuparem com a educação infantil, com o ensino fundamental, se o Estado não avançar no atendimento à educação básica e no ensino superior. O ensino médio precisa ser visto como base para acessar o ensino superior. Se não houver nenhum incentivo no ensino médio, claro que a frequência, a participação no nível superior vai ser cada vez menor. Aos alunos com idade de 15 a 17 anos, são 10 milhões e 400 mil alunos. Quer dizer, ainda é pouco, porque a população jovem no Brasil, ela cresce. É preciso que a gente caminhe em consonância com município, estado e união. Em relação a esse tema, o Plano Nacional de Educação já fala que a taxa líquida de matrícula do
5%. Eu acho que a gente devia ser mais sério com coisa da educação. Todos os governos, todos os políticos falam que a gente deve dispensar atenção especial para a educação. Mas aqui a meta é só 85%. Se a meta é só 85%, já dá para nós uma tranquilidade, porque nós atendemos quase 83%. Eu acho que a gente deve avançar para atender 95%, porque talvez a perfeição, a amplitude de 100% realmente é muito difícil. Mas é medíocre um plano nacional por 10 anos pensar que a gente deva chegar a 85%, pois. Acho que a gente deve pensar atender o máximo possível. E o máximo é 100%. A gente sabe da dificuldade. Mas 85% eu acho medíocre ficar falando desse número. Só 84% dos adolescentes de 15 a 17 anos frequentam o ensino médio, dão continuidade nos estudos. É muito pouco. Nós temos uns gráficos na página 89 que mostram a situação do Brasil, do estado e da cidade de Manga. Claro, nesse gráfico nós não estamos lá. Nós não estamos ótimo, mas não passamos vergonha. Porque o Brasil atende 84,3%, Minas Gerais atende 85,7% e Manga atende 84,6%. Quer dizer, será que nós só vamos pensar em crescer o atendimento apenas 0,4% em 10 anos? Eu acho que a gente tem que pensar maior, a gente tem que pensar grande. A carência de educação no Brasil e em Manga é muito grande. Eu estive agora no Portela e a gente vê a carência dos alunos, a necessidade que existe, não apenas de discurso, mas uma efetiva prática que vá de encontro com os anseios, que acabe com o analfabetismo, que dê às nossas crianças uma condição digna de estudar. Os dados do Censo Demográfico de 2010 revelam que 15,2% das crianças brasileiras com idade de 8 anos estavam cursando ensino fundamental e eram analfabetas. Isso a gente já detectou. Outro dia eu participei com a Secretaria da Educação, houve inclusive, através da professora Zeraide, uma grande explanação e estava sendo feito um trabalho, tanto no CAIC quanto na escola Dona Amazo, nas outras escolas, para que a gente acabasse com essa defasagem ensino-aprendizado. A gente não pode ter crianças no terceiro ano de escolaridade ainda sendo consideradas analfabetas. Isso o município de Manga tem avançado. Aconteceu realmente um plano, eu agora não me lembro o nome, mas foi um tema eminente em que a Secretaria da Educação trabalhou. E eu tenho certeza que, como trabalhou, realmente deve ter amenizado essa questão do analfabetismo nas crianças de até 8 anos de idade. Foi um pacto nacional pela educação. Foi bom bem lembrar aqui. Então, essa secretaria trabalhou, a secretaria foi de encontro com os anseios. E eu tenho certeza que a criança, a família e a sociedade agradecem, porque foi um tema trabalhado e um tema que nós demos vazão e atendeu as expectativas. Mas com relação, por exemplo, à valorização dos professores, lá na frente, por exemplo, quando fala da valorização, porque eu tenho outros colegas que querem usar, o vereador Gil está ali ansioso, mas a gente fica triste, porque nós sabemos, por exemplo, que o grande sonho do professor, além de receber a valorização pelo bom trabalho, precisa receber uma valorização salarial. Precisa ir de encontro com a lei federal, com um piso. Mas aqui, a própria secretaria reconhece que pela jornada de trabalho prestada pelos professores da educação no município de Manga, o salário está compatível. E não está. Está compatível com o gasto, porque existe ainda um grande excesso de contratados. Se a gente eliminar esses contratos, se a gente enxugar grande parte dos funcionários que estão na educação, e eu tenho certeza que os efetivos e com alguns contratados, porque nós temos certo tempo, que não se faz concurso, e o que fez o prefeito atual tratou de tentar anular, que ainda existe uma briga na justiça, e não atende os reclamos da sociedade, inclusive do Ministério Público,
para que esse concurso se realize com urgência, para acabar com isso. Eu tenho certeza que no dia que acontecer o concurso, vai haver uma redução do número de servidores da educação. E aí nós podemos avançar na questão salarial. Com o que está aí, não. Com esse número de excessivo de contrato, a gente tem que apenas ficar aí com a correção da inflação, que não atende os anseios dos servidores. A Lei 17.738 de 2008, que aprovou o piso salarial para profissionais da educação, ela já fala de qual seria o salário. Não era nem o pretendido, mas era o exequível no Brasil. Para nossa decepção, os estados que mais detêm recurso público não pagam o piso nacional. Eu me lembro que Santa Catarina foi o primeiro estado a entrar na justiça para não pagar o piso salarial. Depois, na mesma linha, veio São Paulo. Quer dizer, o estado de Minas também está quente. O município também está quente. Mas nós ainda estamos mais ou menos em relação à grande parte dos estados do Nordeste. Mas a gente fica triste, porque quando a gente está falando de um plano por 10 anos, aqui na página 122, eu estou falando a página para que as pessoas possam verificar no gráfico, e que o gráfico para mim não retrata a realidade, mas aí na página 122 assim, o vencimento pago aos... E é o plano que está dizendo, não sou eu, não são palavras minhas, são palavras que estão aqui no plano, é que está nas metas. O vencimento pago aos servidores da educação do município é proporcional à jornada de trabalho prevista para o cargo a que pertence o servidor, e conforme a lei do piso 11.738. Claro, existe uma grande discussão com relação a isso. Quando foi instituído o piso é para uma jornada de trabalho de 7 horas, porque nós precisamos de cumprir pelo menos 2/3 dentro da sala de aula em contato com o aluno e 1/3 que seria de planejamento para outras atividades, chamadas atividades extra-classe. E aí a gente precisa, inclusive, comungar com esse professor, para os professores efetivos, a oportunidade de fazer, desenvolver essas atividades na mesma escola. Porque se ele estiver trabalhando em duas escolas, nunca, jamais ele vai ser capaz de cumprir uma jornada de trabalho com essa carga horária. É claro que isso precisa um tempo. A gente fala aqui que parece que, se eu não estou enganado, que até o 6º ano desse plano a gente vai tentar atingir, chegar nessa meta onde o professor possa cumprir com essa jornada de trabalho para que os municípios, em especial o município de Manga, consiga estar de acordo com o piso nacional. Mas a gente podia avançar alguma coisa na questão salarial. Como um todo, o plano não é ruim. O plano é um plano até razoável. A única coisa que eu... não é crítica, mas eu acho que a gente poderia ter aprofundado a discussão, é porque nós temos pessoas que poderiam contribuir e que aqui não aparece. Nas referências, aqui na página 130, por exemplo, se a gente pegar a sociedade civil organizada de Manga, participou muito pouco na elaboração desse plano. O plano devia ser um plano de Manga, é um plano que vai de encontro ao plano nacional, mas nós estamos falando da questão do plano municipal. O plano municipal deveria ter sido um amplo debate, não apenas por uma oportunidade, porque se a gente leva 750 pessoas, eu não estou discutindo o número, pode ter realmente acontecido, e deveria ter ido até mais, porque o tema chama realmente a atenção da sociedade, mas nenhuma única oportunidade, talvez a gente não pudesse discutir tanto e avançar no plano. Em especial, por exemplo, com relação à valorização da categoria. Vocês aqui, se o presidente fosse radical aqui no tempo da fala do vereador, na tribuna, o meu tempo já teria esgotado. Só nós vamos ter essa oportunidade para discutir e posteriormente, ainda hoje, votar o plano. Por quê? Porque chega nessa casa já dizendo o seguinte: até dia 24 tem que ser aprovado. Não fala nem discutido. Porque devia primeiro vir para discutir, mas já fala que até dia 24 tem que ser aprovado. Aí dia 24 ainda é, tá ligado. Então, assim, você vê como é que é. Mas aqui dos dados
coletados, por exemplo, aqui só aparece as coisas da internet. Só da internet. Eu estou sendo sincero aqui, né? Só aparece na internet. A única coisa que aconteceu mesmo foi essa discussão, esse debate promovido no Caíque, que eu não posso fazer críticas, apenas elogio pela participação e pela organização da Secretaria Municipal da Educação. É isso aí, sim. Mas a ampla discussão das metas, dos objetivos, não. Porque não aconteceu essa discussão. Não aconteceu. Graças a Deus, nós temos pessoas competentes na Secretaria. Eu confio em Edneida, tenho amizade com o Cláudio, eu sei da competência de Cláudio, mas eu confio, eu já falei aqui em outra oportunidade, tanto é que assim, que a preocupação da Igreja Católica, num artigo que poderia vir subjetivamente, num parágrafo, num item, nós aqui já caiu por terra. E graças a Deus, não foi um trabalho nosso, não. A secretária tirou lá, foi ela que tirou, não foi nós, nós estávamos preparados, né, meu? Para aqui fazer o debate, tirar, botar emenda modificativa que não precisava nem ser supressiva, podia só modificar, mas precisava suprimir realmente alguma coisa e tal, mas assim, tudo bem. Mas aí eu tenho, a gente tem essa garantia. A gente não pode aqui deixar de enaltecer que o trabalho da Comissão da Educação, da Secretaria Municipal, nos dá aqui o direito de ficar contra. Não, nós somos favoráveis. E eu tenho certeza que o plano, como um todo, é bom. O plano não é ruim. Nós podíamos avançar mais. Mas dentro da realidade do país, nós já sentimos aqui que na primeira fase da reunião, o presidente, quando lia os expedientes, já vem a preocupação de que a receita dos municípios no máximo vão estabilizar, pode até cair. Então, a gente entende que, diante dessa ameaça que o PT causa ao Brasil, a gente sabe que não vai ser possível avançar tanto. Mas, com relação às questões municipais, nós vamos estar aqui discutindo, preocupados, e se a gente puder avançar, contribuir para avançar na melhoria da qualidade da educação, nós estaremos aqui para somar. No mais, é agradecer à Secretaria Municipal da Educação pela elaboração do plano, dizer que todas as vezes que for solicitado, nós estaremos ali para tentar contribuir de alguma forma, apenas a crítica, porque, infelizmente, convites chegados de última hora para um tema tão importante, onde eu nem recebi o convite, e no caso de hoje, por exemplo, uma inauguração, uma reinauguração, que não é inauguração, a escola já existe, inclusive uma escola com uma infraestrutura muito boa, chega no dia da reunião para comemoração também naquele dia. Então, impede a participação, inclusive, de que essa casa ali se faça presente por qualquer que seja de um dos nossos membros. É como todo, agradecer a participação da sociedade, agradecer a participação dos professores, dizer que essa casa é uma casa de vocês. Todas as vezes, na primeira e terceira sexta-feira de cada mês, nós estamos aqui discutindo as questões do município. E aí fica mais uma vez, presidente, o convite para que todos vocês que hoje aqui se fazem presente voltem outras vezes para poder testemunhar que o seu vereador defende os interesses da municipalidade. Muito obrigado. Só aqui fazendo uma referência à fala do vereador Aguilar, quanto à mensagem. Eu fiz a questão de ler a mensagem e entendi que mencionou na mensagem do prefeito o ensino fundamental. O Plano Municipal de Educação é um documento que define metas educacionais para o município por um período de 10 anos. Trata-se de uma exigência prevista na Lei Federal número 13.005, de 25 de julho de 2014, que institui o Plano Nacional de Educação, PNE, abrange a educação na rede municipal de ensino. Portanto, ensino fundamental. Não. Não colocou o nome. Não, mas se abrange a educação da rede municipal de ensino. Primeiro, não cabe a eu entendo que mencionou. Primeiro, não, porque o senhor falou que ninguém observou. Não observou, porque aqui quando
pai. Então, o que estava falando aqui? Educar, ó. Abrange a educação da rede municipal de ensino. Se qual é a rede municipal de ensino? Não, se não tivesse, se não tivesse colocado o médio. Interpretação, eu entendo assim, ó, se não tivesse colocado médio e superior, estava subentendido. E ele estabelece diretrizes e metas para o ensino médio e para a educação superior. E estabelece diretrizes e metas. Mas foi mencionado, senhor. Presidente, se você é o meu entendimento, não muda o meu. E depois é o seguinte, se a gente fosse tratar de ensino médio e superior, nesse plano, por exemplo, só fala dos índices do ensino médio. Do ensino superior, só faz referência à instituição Onopar e aí uma perspectiva da Unimontes implantar em Manga, a partir do ano que vem, alguns cursos, seja de pedagogia e um outro aqui que eu agora faltou o nome. Mas não tem meta nenhuma para ensino superior. Nenhuma meta para ensino superior. Nenhuma meta. Então, se já que não tem meta para o ensino médio, porque no caso nosso é obrigação do Estado, e não tem meta para o ensino superior, nós devíamos ficar com a ênfase no ensino fundamental, que em nenhum momento fez referência, presidente. É nisso que eu estou falando. Quer dizer, aqui, claro, fala do ensino no município, do ensino municipal, mas não dá ênfase às nossas atribuições, que a nossa atribuição maior é ensino fundamental. Mas entre as 20 metas, tem duas, as duas primeiras são especificamente ensino fundamental. A mensagem, por favor. Outra, a mensagem é muito mal feita. Outra observação. Está muito mal feita. As duas primeiras. Na reunião. A nossa mesa teve a palavra, mas nem tocou no plano nacional. Cuidou tanto do plano que lá você não. Na reunião. Você teve a oportunidade de discutir o plano e você não discutiu. Falou de outras coisas. Só gostaria. Está na meta. Está nas metas. Gostaria da atenção para falar de outro ponto aqui. Eu gostaria até de mencionar o professor Eduardo, que foi um dos autores e um dos principais colaboradores para a elaboração do Plano Municipal de Educação. E depois da fala de Gil, eu gostaria de abrir a palavra para o professor Eduardo, a representante da Secretaria de Educação, quisesse prestar devidos esclarecimentos. A palavra eu vou deixar aberta para os senhores. Outro ponto que o vereador Aguilar abordou é das reuniões dessa comissão. No dia lá do CAIC, foi falado que essa comissão para a elaboração do Plano Municipal de Educação realizar diversas reuniões. Eles, os elaboradores, os membros dessas comissões falaram que fizeram diversas reuniões para a elaboação do plano. Então, não foi só. Não foi só a reunião do CAIC. Aí eu gostaria depois que os senhores mencionassem esse respeito. Os senhores falaram que fizeram diversas reuniões para a elaboração do plano municipal. Depois eu gostaria de deixar com a palavra o vereador Gilmer. Muito boa noite a todos. Estimado presidente José de Salvira, senhor secretário Ezequiel Antônio de Castilho, em nome da mesa diretora, cumprimento o plenário da casa, em nome deste plenário, cumprimento também aqui a imprensa que se faz presente na pessoa do Kleber Inácio, aí representando Notícias, cumprimento também a toda a plateia assistente, e antes, porém, eu gostaria de abrir um parênteses, cumprimentar aqui o ex-secretário de administração e atual chefe de gabinete, o nosso amigo Diogo Saraiva, também a pessoa da Cláudia Salles, na qualidade de diretora de educação. Peço também a vocês que não estranhem esses arranca-rabos, desculpa a expressão, porque aqui é uma casa. Aqui é uma casa. E como em todas as casas existem discussões. Então, entre tapas e beijos, como dizia a música do Leandro e Leonardo, é ódio, é desejo, é sonho e ternura. Eu gostaria antes, porém, de adentrar minha discussão, meu colega Eduardo,
amigo Eduardo Lima, nós temos o privilégio de estudar junto lá no ano de 1998, com o Portela, quando eu ainda usava a touquinha da Jamaica, né? Eu gostaria de abrir um parênteses aqui para destacar o novo estilo do nosso secretário-geral da mesa, Ezequiel, que fez aqui um cavanhaque, né? Ele resolveu inovar aí, poderia deixar passar para perceber. Eu tive o privilégio de viajar com, abrir um parênteses aqui, cumprimentar Carol Pinheiro, funcionária da prefeitura, todas as funcionárias, e também faz parte do nosso projeto Educação Solidária, a do preparatório para concurso. A turma gostou certamente do novo estilo de Zica ali, né? Eu tive o privilégio de viajar com o deputado Elis Biondini, entre Montes Claros, a Belo Horizonte, que faz parte da Renovação Carismática Católica, e também deputado federal por Minas Gerais, e ele tinha me suscitado a respeito dessa terminologia ideologia de gênero, né? Segundo a discussão que nós tivemos, se porventura os municípios discutissem, as câmaras de vereadores discutissem e votassem nos planos municipais de educação com essa terminologia ideologia de gênero, a partir dos 3 anos de idade, os professores seriam obrigados a ensinar para as crianças que não existem sexos, ou seja, as crianças serão chamadas tão somente de crianças. Então, como bem colocado aqui pelos colegas que anteriormente me sucederam, a Secretaria Municipal de Educação, com muita sapiência, com muita maestria, resolveu suprimir esta terminologia e ideologia de gênero, que, aliás, o governo federal tentou passar pelo Congresso Nacional e os deputados federais, também os senadores, lá com a bancada da Igreja Católica, dos evangélicos também, derrubaram essa expressão ideologia de gênero. E de uma forma sorrateira tentaram colocar em alguns planos municipais, como o colega Leonardo aqui enfatizou, algumas câmaras, salvo engano, de Divinópolis, aprovou com esta expressão. Mas a nossa Constituição Federal diz que constitui objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, construir uma sociedade livre, justa e solidária, erradicar a pobreza e a marginalização, promover o bem de todos sem preconceitos de origem, raça, sexo ou quaisquer outras formas de discriminação. Mas nós devemos nos atentar para a instituição família, como dizia o saudoso Papa João Paulo II, a família é a célula mãe, é a célula ovo, é a base de tudo. E uma família que não tem princípios, ela não pode ser feliz. Educação, formação, compreensão, diálogo, convívio social no dia a dia. Então essa expressão, ideologia de gênero, como foi amplamente discutido, você não seria homem, você não nasceria homem ou não nasceria mulher. Você se tornaria homem e se tornaria mulher ao longo do tempo. Isso aí, na minha opinião bem pessoal, e aliás é uma opinião indevassável, é coisa do tinhoso, coisa do maligno mesmo. Já basta o caos, a convulsão social que vive aí o nosso país. Feitas essas observações, presidente, eu gostaria de abrir aqui um parênteses, assim, se Vossa Excelência me permitir, e solicitar ao chefe de gabinete, Diogo Saraiva, que levasse a mensagem, esse requerimento meu verbal, que regulamentasse o piso salarial dos ACS, agente comunitário de saúde, do ano de 2014, salvo engano, na data de 20 de junho do ano passado, o governo federal aprovou o piso salarial dos agentes comunitários de saúde, na casa de R$ 1.014, salvo engano, onde a União entra com a parte e o município complementa com outro. Mas aí, lá no projeto, lá na lei, fala que compete aos municípios regulamentar. Então, eu gostaria que o senhor levasse essa indicação ao então prefeito Anastácio Guedes. Gostaria também de propor que uma indicação à Secretaria de Educação, na pessoa da Cláudia Salles, que promovesse, juntamente com as escolas estaduais e municipais, uma Olimpíada de Matemática e outras atividades extracurriculares. Só para vocês terem noção, o PISA, que é uma espécie de
Enem Nacional, nós perdemos para um país chamado Tunísia. O modelo de educação brasileira está muito falido. Nós temos milhões de alunos e pouquíssimos estudantes. Que sem nenhum preconceito no meu discurso, mas aí nós temos hoje as redes sociais, que lamentavelmente, na maior parte das vezes, não são usadas de forma correta, de forma como deveria ser usada. Então, as redes sociais estão imbecilizando os nossos alunos. E eu não quero entrar no mérito da questão, mas eu acredito que nós devemos fazer um trabalho aí de conscientização, sobretudo na cabeça das crianças, como dizia o saudoso Martin Luther King, eduque as crianças e não será necessário corrigir os homens. Então, se a gente trabalhar as bases aí, talvez para daqui 30 anos, aqui, como bem dito aqui no plano municipal, planejando a próxima década. E por fim, e não menos importante, eu quero aqui fazer um conclame às mulheres que se fazem presente. Eu já fiz algumas vezes para a Eliette, tive oportunidade de fazer para a Cláudia logo quando eu adentrava na Câmara de Vereadores. Para vocês terem noção, maior parte não, o plenário todo, né? São homens. Então eu estou clamando a vossas excelências que candidatem a vereadores. Nós não somos ninguém sem vocês e não há vocês sem nós. Então eu gostaria de deixar esse. Viu, professora Goretti? A senhora como uma mulher serena, fica aí estendido o convite, por favor. Incentiva aí a companheira. Forte abraço. Aproveitar e solicitar o presidente dessa casa que providencie um púlpito. O senhor acabou de quebrar? Não, senhor, essa estava quebrada. Tem que registrar aí o Kleber. Amigo Nortista. Ainda na fase de discussão, eu gostaria de abrir espaço para se algum representante dos membros das comissões quiser fazer uso da palavra para algum esclarecimento, o espaço está aberto para... Senhor? Então, fica aberto o espaço para devido esclarecimento para os membros que formaram o Conselho Municipal da Educação. Por favor. Com a palavra, professor Eduardo. Em nome da Comissão Municipal de Elaboração do Plano e da equipe técnica. Bem, a primeira coisa que nós temos que ter em mente e recordar é que o Plano Municipal de Educação de Manga já existia. Manga já tinha um plano que vigorou por 10 anos. Quando o prefeito municipal decretou a comissão, por meio de decreto, portaria e decreto, a comissão municipal para elaborar ou reestruturar, no nosso caso tínhamos que elaborar novamente, já que os 10 anos já vencia agora em 2015, nós tínhamos que fazer um novo plano. Primeira coisa que nós pensamos foi o seguinte: vamos fazer um plano real ou vamos fazer um plano bonito só para ficar no papel e os vereadores acharem que a educação em Manga está tudo, não só em Manga, como no nosso país, está tudo muito bonito, tudo certo. Então, ao colocar essa questão,
nós resolvemos fazer um plano real. Eu digo isso porque quando o vereador Edras fala que faltou audácia no plano, foi uma das opções mesmo da comissão. Porque nós pensamos o seguinte, é um plano para 10 anos. Nós poderíamos colocar, como já tinha estabelecido, 95% no caso dessa meta aí. E nós acabamos optando por voltar aos 85%, até porque era um plano para 10 anos, nós poderíamos muito bem jogar para futuros governos a responsabilidade. Então, nós colocamos, não fomos audaciosos, porque nós pensamos justamente isso, na questão prática. Até porque a maioria da comissão já estava lidando com a educação, já estava lidando, já trabalha no campo profissional da educação. Então nós tivemos essa preocupação de não colocar metas, estratégias de outro mundo, vamos dizer assim. Porque eu como professor, por exemplo, eu sempre bati isso lá nas reuniões da comissão, porque eu já estou cansado de ver no papel metas, de ver estratégias, de ver plano, piso salarial muito bonito, e na prática, lá na minha vida profissional, eu percebo que é completamente distante. Há uma distância muito grande entre o que está no papel e o que está na nossa prática profissional. Então, eu queria ressaltar, eu falo isso, ressaltar nesse sentido da falta de audácia que nós colocamos, porque nós pensamos em colocar algo que poderia ser realizado. Todas as nossas metas e estratégias que estão no plano, nós colocamos no sentido. Tem como fazer? Ou não tem? Porque poderiam falar, coloca aí o outro que entrar, ou os próximos que vão entrar, que se virem. E até porque também a preocupação dessas metas não serem dessa forma, 100%, 99%, é porque o plano municipal de educação não é um plano para a rede municipal, no sentido só para as escolas municipais, é para as escolas estaduais, e, no caso nosso, para a escola particular, que é o Sagrada Família. Então, não foi um plano só para o município, para as escolas do município, mas para todos, para estadual, particular, para privado, né, e estadual. E outra coisa, todas essas metas estratégicas que estão no plano aí, no plano que vocês têm em mãos, elas têm que ser pactuadas pelos três entes federativos, não é só responsabilidade do Executivo Municipal. Tem responsabilidades que devem ser pactuadas entre o governo municipal, o governo estadual e o governo federal. Por exemplo, aqui em Manga tem uma demanda muito grande da educação infantil. Tem uma lista de espera imensa, se vocês forem lá. As meninas ali, Gorete e Carol, não me deixa mentir, elas que são coordenadoras de centro infantil, tem uma lista de espera tamanha em relação à educação infantil. Nós poderíamos colocar que iríamos atender muito mais além do que está aí. Porém, nós pensamos, o município, será que vai ter recurso para construir uma creche, mais para infâncias dessa forma? Sendo que necessitamos, nesse sentido, também de repasse do governo federal ou do governo estadual. Então, eu só digo isso nessa questão das metas por causa disso. Lembrar vocês que eles são responsabilidade dos três entes federativos. Em relação à falta de... É só internet, Aguilar? É o seguinte. A comissão, ela reuniu... Teve a comissão e teve a equipe técnica. Elas se reuniram e após o decreto e a portaria do prefeito municipal, houve as reuniões. Só que teve algumas entidades, por exemplo, que não se mostraram interesse de participar das comissões, de formar a comissão. Achou que isso não é responsabilidade da educação. Para que eu vou me preocupar, perder o meu tempo, uma tarde lá do meu tempo com isso? Então, vocês percebem que na comissão tinha sim representantes da comunidade quilombola. Eu, como trabalho agora em uma comunidade, recentemente comecei a trabalhar, fui nome efetivo agora, passei no concurso e fui trabalhar numa escola de uma comunidade quilombola reconhecida, que é o Brejo São Caetano. Eu comecei a ter essa preocupação com o nosso caso, no caso, com a educação quilombola.
E então vocês percebem que na comissão tinha um representante da comunidade quilombola, uma moradora da comunidade, uma moradora que é a professora Kézia, que ela vem participando de reuniões em Brasília a respeito dessa temática, né, da igualdade racial. Teve representantes também das associações, representantes de professores, representantes de diretores, representantes da casa de vocês, que eu creio que foi escolhido através do presidente, né, através do ofício, o presidente que escolheu, e os outros representantes das outras partes da sociedade não participaram porque não se mostraram interesse. A igreja, por exemplo, a igreja católica e as igrejas evangélicas, elas foram convidadas, todos receberam convite tanto para o fórum como para as reuniões das comissões. É claro, quando nós percebemos que apenas um grupo que tinha interesse de participar das discussões da comissão, então apenas essa comissão que está aí, escrita aí, que participaram, que tiveram alguma contribuição efetiva do plano, porque nós acabamos retirando aquelas pessoas que eram representantes de alguma entidade civil ou religiosa que nunca foram na reunião. Então só consta aí aqueles que realmente tiveram alguma contribuição para o plano. Outra preocupação ao construir esse plano também foi pegar o plano que já existia de 10 anos e fazer uma avaliação. O que esse plano contemplou, qual meta conseguiu atingir e qual meta que não conseguiu. Muitas das metas, elas foram reelaboradas, das metas do outro plano, foi reelaborada e incluída aí. E outras metas, elas, claro que algumas metas elas foram atingidas, mas algumas delas nós vimos que estava muito distante também da nossa realidade. Então, o que eu quero falar aqui em nome da comissão é isso, que foi uma... Nós tivemos também o acompanhamento da UNGIME, que foi a União dos Dirigentes Municipal de Educação. Tivemos, no primeiro momento, um acompanhamento do MEC, que foram o Sérgio e o Wagner. Nós íamos ao encontro deles em Montes Claros. É claro que nesse encontro em Montes Claros iam 3 ou 4 membros da comissão e chegávamos e reuníamos com o restante. Então nós tivemos esse acompanhamento, que também eu estava conversando esses dias com alguns colegas, que também era um plano que poderia muito bem ter mandado alguém fazer, como alguns municípios aí têm feito, mandado alguma consultoria elaborar, e eles deviam ter metas e estratégias muito bonitas, porém distantes do que nós necessitamos e de que nós também possamos e podemos alcançar. Então a preocupação com o nosso plano é ter um plano real e concreto. Eu acho que era isso para me alguém demais, sabe? Falei demais? Presidente, só uma questão, eu queria só ali. Agora sim. Primeiro, Eduardo, você deve ter participado aqui como corpo técnico, né? Sim. Porque membro da comissão aqui não figura. E aqui tem alguns nomes que eu tenho certeza que a gente não pode falar, mas até pela atribuição não compareceram às reuniões. O que eu fiz crítica aí é o seguinte. É o plano que diz aqui que no município de Manga, adolescente de 15 a 17 anos já se atende 84,6%. Aqui ainda diz que nós temos um déficit de menos 1,09% no atendimento. Nós estamos deficitados. E na meta que nós estamos traçando para 10 anos, nós ainda vamos ficar deficitários 1,4% de novo. Porque na meta, nós não estamos nem tentando chegar na deficiência, que é de 1,04%. Porque nós estamos querendo só chegar a 85%. Agora, se nós temos 10 anos, nós não podemos crescer 0,04? Quer dizer, é muito pouco, é nesse aspecto que eu tô me referindo. É quando eu falo dos dados geográficos, é o seguinte, você falou que houve várias reuniões. Eu não posso afirmar, mas do tempo que esse plano
que a discussão chegou, eu não saí dessa discussão, porque nós não fomos convidados para essa discussão. A casa só chega na casa quando do fórum. E aí, eu particularmente não recebi, quando do fórum. Então, eu não sei. E eu vejo nomes aqui, por exemplo, que poderiam, que aparecem aqui só para os meros figurantes. Não contribui porque quando você pega aqui os dados aqui, as referências que nós temos aqui, não cita essas reuniões que você está falando aí. Não cita aqui nas referências suas aqui, não cita não. Que houve essas reuniões com a entidade de classe. Por exemplo, essa crítica que você fez aí é verdadeira. Que muitos segmentos são convidados e não participam, e depois ficam a criticar. Isso é verdadeiro. Agora, eu não quero crer que nessa casa, se a gente tivesse sido convidado para discutir, não teria participação. Porque a gente sabe da realidade. E nós recebemos as cobranças. Quer dizer, você fala da escola infantil, por exemplo. Aqui nas metas já fala. O município reconhece que não tem condições financeiras para construir uma para a infância, e eu sei que não tem, mas ele já fala que se houver um convênio com o governo federal, será construído novas para a infância. Claro que é do guarda do governo federal. É uma parceria com o governo federal. O plano já fala disso. Quer dizer, nós temos uma deficiência no atendimento a alunos da pré-escola. Claro, nós temos essa deficiência. Nós vamos tentar atender como? Elaborando os projetos e buscando que aqui a parceria já fala, o governo federal. Agora, a maior crítica que eu fiz foi porque nós temos 10 anos agora. E você está lá como corpo técnico, quem não está aqui como membro da comissão, e a gente pensa em 10 anos ainda continuar deficitário, porque nós temos uma deficiência de 1,09. E nós só queremos chegar a 85, só cresce 0,4. Então nós vamos continuar deficitário. Mesmo com mais audácia que a gente tenha, nós ainda vamos estar deficitário 1,06. Quer dizer, é muito pouco, é isso aí que eu fiz crítica, porque assim, se a gente tivesse pelo menos tentando chegar no mínimo, que era essa deficiência de 1,09. Aí eu vou dizer, no mínimo aquilo, mas nós vamos continuar deficitário no atendimento. Foi nesse aspecto que eu falei, quer dizer, tem pouco. Sim, em relação a essas metas também, uma coisa que eu preciso falar é que todas essas reuniões elas constam em ato. Tem um livro de ato, tem quatro com a secretaria. E problema eu, assim, eu não sei, eu não estou falando da secretaria, falando de mim, eu pensava que quando eles iam às reuniões, eles estavam perguntando a todos da casa. O vereador Luiz. Porque ele estava nas reuniões, né? Ele representa a casa. Mas uma discussão nesse sentido, por exemplo, não quer dizer que tem que ficar restrito não, a um membro. Sim, sim. E aí se você convida apenas um membro, então você não quer promover a discussão. Porque eu vejo aqui, por exemplo, sem querer fazer crítica, mas fazendo, é nome de pessoa que não podia estar aqui como representante, porque eu sei que a atribuição, a pessoa não foi lá. Tem tantas outras pessoas que poderiam contribuir como mãe e aparece o nome de uma pessoa que não vai contribuir. Quer dizer, aí eu acho o seguinte, eu conheço um pouco de educação, ninguém conhece tudo. Aí você não é convidado para participar da discussão. Aí Luiz esteve lá, e eu acho que o Luiz deve ter tido lá mais de uma vez, realmente. Mas quando o Luiz foi lá, ele representou a casa, mas ele não teve tempo de promover a discussão aqui, né, Luiz? Porque quando chegou aqui, o Luiz não teve tempo. A comissão reuniu aqui. No plano, por exemplo, o que fala do plano nacional é que os municípios iam organizar, além do fórum, inclusive conferências. E aí, se chegou aqui atrasado, eu não sei, mas não houve nenhuma conferência nesse sentido. E aí, quando você abre a participação de todos, porque numa casa de nove, você se limita a convidar um membro, e aí eu acho que é muito pouco com um plano de 10 anos. Se fosse uma coisa muito pequena, tudo bem, mas é um plano de 10 anos. E em relação à meta que você está referindo ao ensino médio, nós também não podíamos extrapolar as metas que vieram das escolas, né? Porque todas as escolas, no caso aí as escolas estaduais do ensino médio, elas se reuniram nos dias letivos, não sei qual foi, 19 ou 20, 19, 20 de dezembro, e eu acho que em fevereiro também, e as metas vieram, muitas dessas metas não foram nós que elaboramos, foram eles que elaboraram e nós só incorporamos. Eu sei que é um segmento das escolas estaduais. Eu só achei pouco, porque nós vamos continuar deficitário. Porque nós estamos deficientes com esse atendimento, 1,09. Mas e nós estamos querendo crescer 0,4. Mas cresceremos uns 99%. Se nós ultrapassar pelo menos o mínimo, já está bom, mas não estamos no mínimo. Então era isso, e obrigado. Na secretaria, nossa secretaria, estamos lá para
caso de surgir alguma dúvida em relação ao plano. E quero já aproveitar a oportunidade de agradecer também a vocês pela análise e também Vilas e os outros que falaram aqui. Eduardo. Sim. Essas ações todas, você falou, mas todas as partes estão apresentando sobre essa cidade, como as escolas estaduais, né? Sim. A representação da educação estadual, entendeu? O município é obrigado a estar apresentando aqui as suas necessidades básicas e no planejamento sem que tenha essa visão de futuro, né? Entendeu? 2004 consumou esse trabalho, agora está tendo uma nova análise. E nós esperamos que seja realmente mais completo, porque a cada década aí que soma é uma média de ações que, né, de localidades. Novas demandas vão surgir. E vai ver que a posição do vereador é adquirir mais qualidade, como também acho que o profissional da área ele tem que exigir também mais condições, entendeu? E o que a gente espera é que possa atingir mesmas necessidades. Porque a gente fala isso hoje, não é uma crítica construtiva, que a gente também está na administração desde 97, e eu não vi até a presente data nenhum dos gestores se interessar em realmente trazer a necessidade do povo a transformar numa realidade. Né? As ações, nem tampouco a saúde, nem tampouco a educação, que tem sua mega participação na partir do bolo do município. Né? Esse planejamento nunca existiu na realidade, ou seja, que não fosse praticamente feito em mesas, sem buscar a participação da família, a participação também das escolas, né? Da realidade, do contexto do município. O que a gente espera é que essa equipe tenha norteado, né, o melhor para conduzir a família do município. É por isso que eu digo que só tenho a agradecer a vocês pelas colocações, pelas críticas, que com certeza eu entendo que foram construtivas, eu só fiz minha intenção que só foi esclarecer, já que o presidente deixou a palavra Franca, e ele lá sabe também que ele participou das primeiras CONAGRE, das conferências, chegou a viajar, no início da implantação do plano, que ele seria aprovado lá em Brasília. Tá? Então nós sabemos que ele está por dentro, vocês vão ter que ler o plano. Tem uma mensagem muito bonita, abertura do palco dele, né? A epígrafe, né? Entendeu? Ela é pertinente e coloca o futuro. Então tá, muito obrigado, mano. Muito obrigado. A gente é que agradece, professor Eduardo. E finalizada a fase de discussão, passaremos então à votação. Encontra-se em primeira votação o projeto de lei número 10/2015, que altera a lei número 1635, de 29 de julho. De 2006, que aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências. A Lei 10 de 2015 encontra-se em primeira votação. Vereador por favor da mesma, permaneça sentado. Vereador por contrário, levante-se e manifeste. Número 3/2015, que altera a lei número 1635, de 29 de julho de 2006, e aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências, encontra-se em segunda votação. Vereador que for a favor da mesma, permaneça sentado. Vereador que for contrário, levante e manifeste.
de lei número 10/2015, que altera a lei número 1635, de 29 de julho de 2006, e aprova o Plano Municipal de Educação, bem como da outras providências, encontra-se em terceira e última votação. Vereador com a palavra da mesa permanece sentado. Vereador com o contrário, levante-se e manifeste. Após as três votações, nós temos o projeto de lei número 10 de 2015 aprovado por essa casa por unanimidade. Agradecer a todos que nos visitaram essa noite e passaremos para as considerações finais. Nas considerações finais, pelo adiantar da hora, eu quero manter um critério aqui rigoroso de não ultrapassar 5 minutos na fala de cada vereador. E nas considerações finais, eu já gostaria de estar esclarecendo, foi até uma matéria que eu vi no site Notícias sobre as pedras do calçamento do Brejo São Caetano, que está parecendo uma novela. E essas pedras, só a partir de esclarecimento, realmente foi depositada a empresa LR Construtora. Ela ganhou a licitação diretamente da Codevasp para uma rua em Cachoeirinha e ruas em Candutiba e Brejo de São Caetano para calçamento. Já executou. Cachoeirinha estava finalizando Candutiba. Essa empresa depositou na comunidade Brejo São Caetano duas caçambas de pedra. E, finalizando Candutiba, eu acho que precisou de meia caçamba de pedra. E aí foi lá, que é deles a pedra, foi lá pegar. Questionaram que foi o prefeito, citou o nome do presidente da Câmara, talvez como se fosse a gente que tivesse ordenado. E nós não podemos ordenar o que é da empresa dela retirar do local, a título de esclarecimento. A gente sabe que já tem uma novela antiga, que a empresa Osmar Construtora, ainda na época do ex-prefeito aqui de Oliveira Sapinho, que deveria sim ser o responsabilizado, que na época dele foi ele que autorizou a empresa a colocar 8 caçambas de pedra, meio fio, sem ter recurso em caixa e sem ter previsão orçamentária. E lá, num período político eleitoral, em pleno período político eleitoral, ele mandou lá colocar pedra, meio fio, e aí o site não coloca a verdade. Eu acho que o site tem que ser imparcial, mas imparcial com a verdade. Não é o prefeito Anastácio que está mandando tirar as pedras lá, não. Quem está querendo pegar as pedras dele é a Osmar Construtora. A Osmar Construtora, que é dona das pedras, que o prefeito, o ex-prefeito, mandou colocar, só que esqueceu de pagar. Então, o dono da pedra lá é a Osmar Construtora. O responsável, que deve ser responsável pelas pedras, por essa novela, é o ex-prefeito Tinha. Vamos colocar os pintos íris. Porque fica parecendo que é o prefeito, que é o vereador, que não toma atitude. E nós não podemos tomar atitude no que não é da municipalidade. O que o município não pagou, como é que o município vai responder? Infelizmente, aquelas pedras no período eleitoral foi uma manobra eleitoreira. Essa que é a verdade. Essa que é a verdade. O Osmar e a população do Brejo, o site Notícias, foi lá, tem até uma filmagem que eu apareço e eu parabenizei na época. O povo do Brejo fez a manifestação para não retirar a pedra. Osmar Construtor foi lá para pegar a pedra. Mas o povo fez uma revolução e não deixou. Aí, algum site colocou que foi o prefeito Anastácio que mandou pegar a pedra. Assim, verdade tem que ser dito, o prefeito jamais mandou, né?
Então é a Osmar Construtora que botou as pedras lá, colocou as pedras e não recebeu. Agora, a outra empresa, LR Construtora, depositou as pedras, precisou de duas caçambas, precisou de meia caçamba e aí dá uma repercussão danada. Envolve o nome, é a empresa que é responsável, não é o prefeito e nem é o presidente da Câmara. Então eu só gostaria de esclarecer esse ponto, porque aí depois nos comentários da matéria fala, cadê o presidente, cadê o prefeito, por que ele pegou as pedras lá? Sim, uma coisa pequena, uma coisa que poderia muito bem passar despercebido, ou que se apurasse melhor as informações, as devidas informações. Nas considerações finais, vereador Raimundo, com a palavra. 5 minutos, considerações finais. Só, Raimundo, título de esclarecimento da nossa representante da Secretaria Municipal de Educação, Cláudia, vai se ausentar, tem compromisso. Obrigado pela presença, Cláudia. Senhor presidente, senhores vereadores, e senhor e senhora da plenária, apresentante da mídia. Senhor secretário-chefe de gabinete, eu quero aqui também solicitar de Vossa Senhoria que peça ao prefeito providência relativo ao requerimento, porque o desmando que houve é descomum. Esse tal senhor Cristiano, eu não conheço, o tal Cristiano agiu de forma que está revoltando as comunidades. A estrada que dava acesso à comunidade de Mandinha, a Santos Reis e Pedro do Japuré, é a pioneira estrada do município de Manga. Então essa pessoa contratou essa reta escavadeira, fez enormes crateras, não tem acesso à sua propriedade mais, inclusive o Télio Bernardino me falou, está precisando fazer uma cerca, não sabe como vai fazer. A pessoa usou o nome do prefeito, que o prefeito autorizou fazer aquele desmando. Então nós queremos a providência, ou se descobrir que o prefeito notifique perante o Ministério Público, para que repare as irregularidades. Quero aqui, companheiro Zé de Sá, ouvi você falar, sei disso, mas eu quero deixar aqui bem claro que o Osmar, que toca serviço para a prefeitura, é um autêntico caloteiro, porque nós já levamos ele a conhecimento do procurador jurídico do município de Manga, porque através do IDEM, você sabe, você era presidente, a Associação de Ilha do Curimatã, o contratou, ganhou uma licitação, passou para esse indivíduo 11 mil reais, vai para 5 anos, o município teria que caçar, proibir esse responsável de trabalhar no município de Manga. Então eu não sei se essa pessoa é tão digna dessa palavra. Acho que Vossa Excelência tem o direito de respaldar com a mídia, de se tratar, mas não é papel do presidente da Câmara de Manga estar aqui postergando, ou se Quiquinha pagou, ou se não pagou. Eu sei que não é papel da presidência respaldar de tal maneira, porque a pessoa que você respalda é o irresponsável. Então nós vamos tocar na justiça para devolver o
Estado de Minas Gerais esse recurso devidamente corrigido. Então, a pessoa que você está defendendo não tem personalidade elevada para essa Câmara estar falando sobre ele. Não estou fazendo defesa, estou dando nome aos bois. Defender não. Eu, inclusive, quero acusá-lo. Tem umas caixas d'água no prédio São Caetano, inclusive procurei a Prefeitura Municipal. Tem licitação há mais de 2 anos, que era para construir uma no prédio, não me lembro o nome de outra comunidade, que ele ganhou a licitação e ele entrou em conta e ele até hoje não fez. Como também banheiro nas comunidades rurais, que ele ganhou a licitação e até hoje não terminou. Então eu sei que a Osmar Construtora, até hoje, calçamento de Cachoeirinha, até hoje, inclusive fui lá com a repórter Eliane Moralias e tiramos foto lá de Cachoeirinha, da outra empresa que eu citei aqui, que já concluiu, e a dele que ganhou ainda antes do período eleitoral para deputado e até hoje está lá. Então, jamais vou estar defendendo, mas só dei nome aos bois. Ainda nas considerações finais, com a palavra, o vereador Aguilar Zamar. Sou presidente, caros colegas, público visitante. A gente sabe que o tema maior dessa reunião realmente era o plano municipal de educação para os próximos 10 anos. Caro colega Raimundo, talvez a gente tivesse aqui que está discutindo por que que aqui se posta na mesa, é convidado para participar da mesa, para participar da reunião, responder em nome do executivo e aqui, depois que sai da reunião, tudo vai para o esquecimento. Quantas vezes o secretário senta na tribuna, vem para a mesa de honra, recebe as cobranças das licitações, dos projetos, e nunca foi respondido qual é o projeto que tem na Lagoa, onde é que está o recurso? Existe um princípio, Raimundo, um princípio chamado princípio da continuidade, que quem quer que seja o prefeito hoje, o de amanhã tem que dar continuidade as ações que o município está desenvolvendo. É só a gente pegar que há 5 minutos atrás votamos aqui um plano para 10 anos. Quem quer que seja o prefeito tem que cumprir com aquelas metas, tem que tentar chegar naqueles nossos objetivos. Ficar aqui tentando atirar a culpa num prefeito que muito trabalhou para justificar ineficiência, para justificar um secretariado que não responde pelos cargos, que vem aqui e posta, mas depois não aparece nenhum ofício respondendo. A secretária, a diretora saiu ali, a diretora da educação, e a Dineira esteve aqui, recebeu um pedido de explicações sobre a reforma do CAI, qual era a licitação, qual era o recurso, por que que pinta de vermelho, e aí entrou no ouvido, saiu no outro, veio aqui agora, já aprovou o que interessa para a secretaria, e aí é muito bom, sai. O secretário de administração anterior, que hoje é chefe de gabinete, já recebeu aqui quantas cobranças de enviar para essa casa os processos de licitações, as informações da praça, as informações das obras, e nada chega a essa casa. Aí agora o presidente quer postar de advogado. Claro, talvez ele tenha alguma informação, não duvido que tenha. Colega, mencionou meu nome na reportagem. Não estou vendo na reportagem. Eu só estou falando, não estou falando do prefeito. Eu estou falando a verdade, porque a verdade é essa. Não estou vendo reportagem. Estou falando que Vossa Excelência está defendendo a situação do prefeito atual, acusando o prefeito anterior, esquecendo do princípio da continuidade, tentando justificar a ineficiência. Se existe uma culpa, eu não quero entrar em método de Vossa Excelência estar na foto, de Vossa Excelência ser da comunidade ter pegado pedra, não. O site Notícia, Cleber, acaba de me falar que procurou a sua assessoria e
E aí vem agora de novo à tona, e aqui não foi possível a resposta de Vossa Excelência, que procurou a assessoria do prefeito e que também não obteve resposta. Da mesma forma, Cleber, que eu procuro aqui através de requerimento, através do uso da tribuna, e também a assessoria, o secretário de administração, o chefe de gabinete, nunca responde os anseios, aqui os pedidos de informações, nunca responderam. Então não ia ser o site notícia que eles iriam responder, porque Cleber falou que procurou a sua assessoria. No dia que nós estávamos viajando junto para Belo Horizonte. Eu não estava presente, eu não poderia responder. Só para esclarecer. Porque aqui, todo mundo que me procurar, eu vou prestar qualquer esclarecimento. Aqui não foge da parada, não. Aqui é café do público. Não tem medo de discutir nada com ninguém. Entendeu? Aqui nunca fugiu de discussão. E as portas da Câmara Municipal estão abertas a qualquer ordem de imprensa tirar qualquer dúvida sobre qualquer projeto. As portas estão abertas, aqui não tem nada escondido, estão abertas. Agora, se eu estiver viajando, eu não posso prestar esclarecimento. Meu telefone Moisés tem, aqui na Câmara tem, qualquer ordem de imprensa me liga a qualquer hora. O telefone meu, eu não atendo só a imprensa, não, atendo a qualquer um, 24 horas por dia, ligou, eu atendo. Infelizmente, a gente acaba prolongando, porque o presidente quer participar das discussões. Em momento nenhum, eu estou querendo discutir essa questão de Brasil São Cartão. Eu queria discutir o artigo 35 do regimento interno, que Vossa Excelência esquece de cumprir. Vossa Excelência tem direito de responder quando Vossa Excelência é criticado, quando Vossa Excelência é citado, tudo bem. Mas aqui ninguém citou, aqui na reunião da Câmara, ninguém citou o nome de Vossa Excelência para mandar os pegar-pedra. Eu não citei. No nome de Vossa Excelência, vou mandar você pegar a pedra. Nós estamos citando, eu estou citando aqui, a falta de resposta do Executivo, pelo menos para com esse vereador. A falta de atendimento aos requerimentos, a falta de informações pedidas, e o secretário de administração anterior, que é Diogo, que está aqui, e que eu tenho até respeito, me cumprimenta e eu respondo normalmente, não tem nenhuma. Mas nunca conseguiu responder, meu. É isso que eu estou falando. Você nunca conseguiu responder. A presidência informou que nós teríamos aqui o engenheiro do esclarecimento da obra da Lagoa, é a última. E depois não foi possível. Só que até hoje não foi possível, presidente. Até hoje não foi possível. E aí eu vejo o chefe de gabinete portando de bom aí com o tal do Rios aí, que é meu amigo, é meu engenheiro, inclusive. Eu tenho confiança, é meu engenheiro. As duas casas que já construí, ele é meu engenheiro. Mas não dá esclarecimento. Eu quero saber qual é a obra, qual é o projeto, qual é o recurso, o que é que está gastando, porque eu tenho vez ali naquela obra, que é apenas um barro, duas coisas acontecendo. A comunhão das máquinas da prefeitura, que está legal, com de carros particulares. É por isso que eu quero saber. Se fosse só a máquina pública trabalhando, então está com recurso público, é com a máquina pública, está tudo ok. Mas eu tenho visto carros particulares lá também na obra. Por exemplo, várias caçambas de barro foram colocadas, não foi com a máquina da prefeitura. Não foi com as caçambas da prefeitura. É nesse sentido que eu estou criticando. Vossa Excelência interrompeu a minha fala, mas eu estou só para dizer o seguinte: do jeito que Vossa Excelência quer defender o Executivo, Vossa Excelência acaba tumultuando a reunião. Se Vossa Excelência for citado, tudo bem. Aí cabe a Vossa Excelência responder, tudo bem. Mas Vossa Excelência não foi citado aqui na tribuna. Vossa Excelência foi citado no site. Vossa Excelência falou que eu estava defendendo o prefeito. Eu tomei a palavra porque eu estou falando que eu não estou defendendo, eu estou trazendo a verdade. Não é defesa, não. Eu estou falando que V. Excelência tem as informações, Vossa Excelência quer defender que V. Excelência recebe as informações. V. Excelência deve ter informação que V. Excelência é de lá do time lá. Não. Então V. Excelência recebe as informações. Não estou no time lá, não. Não fui eleito lá no time lá, não. Mas V. Excelência. Eu fui eleito no Democrata. Você pode falar que recebeu lá, não. Que recebeu a informação. E continuo no Democrata até hoje. Fidelidade partidária. E vou continuar. Vossa Excelência falou que recebeu informação de quem pegou as pedras, que era do prefeito anterior. Vossa Excelência deu as informações. E não responde por que, que os requerimentos feitos nessa casa, o Executivo não responde. Então Vossa Excelência recebe a resposta. E eu, da tribuna, que sou fiscal do povo, que preciso passar essa informação para frente, não recebo as informações. Eu estou falando é que eu não recebo as informações de uma do Executivo.
nunca foi dado nenhuma resposta. Vossa Excelência sabe isso. Vossa Excelência e o presidente Adelino Leonardo já me mostrou, inclusive, me deu inclusive cópia dos requerimentos feitos por mim e o ofício encaminhando o requerimento para o executivo. E as respostas não vieram. Já se passaram 2 anos e meio. Aí depois quer aparecer como transparente. A empresa também não tem resposta também não, do executivo. A empresa não tem resposta. E aí, quer aparecer como transparente, eu só estou falando isso. Mas no geral, o que eu gostaria era de agradecer a participação de todos, aqueles que entendem, e a maioria entende, que a educação é uma coisa primordial. Eu achei, inclusive, pequena. Achei pequena, mas foi a maior que nós já tivemos depois da audiência pública. É porque o tema é importante, mas devia ser mais ainda, porque nós temos as deficiências. Nós temos as deficiências. E as metas têm que ir de encontro com as nossas deficiências. Não vai de agradecer, né? E dizer, presidente, é o seguinte, que aqui não tem arranca-rabo, não. Aqui ainda não tem arranca-rabo, não. E eu em nenhum momento estou tremendo de medo de ninguém. Não estou tremendo de medo. Nós estávamos apenas discutindo temas. Quando o vereador Leonardo não concordou, eu diria que ele não concordar. Tudo bem, mas eu não estou aqui para ofendê-lo. Não estou aqui para ofender a pessoa do presidente. Nós estamos discutindo aqui a ideia. Na hora que for para discutir as questões particulares, deva ser daquela porta para fora e não vai ser comigo. Porque eu não vou entrar nessas discussões, porque depois vão aí chorar pelos cantos aí. Eu não quero, né? Não quero ofender ninguém, não quero, né, para mim. Muito obrigado. Uma palavra do vereador Luiz Carlos Santana Caetano. Senhor presidente, senhor secretário, nobres colegas vereadores, secretário de novo, senhores e senhoras aqui presentes. Senhor presidente, essa casa, essa noite já discutiu sobre religião, já discutiu sobre educação, mas agora, senhor presidente, eu queria discutir a respeito da audiência pública que o vereador Evilásio é o autor e eu o coautor, que assim que nós voltarmos do recesso parlamentar, Vossa Excelência marque a data dessa audiência pública, porque a população manguense não suporta mais. Não suporta mais assalto todo dia. 30 reais. Todo santo dia assalto. Que nós discutimos aqui hoje muito importante sobre educação, sobre religião. Você viu que a Câmara hoje praticamente lotou. Mas eu não vi ninguém falar sobre violência que está acontecendo aqui na nossa cidade hoje. Assaltaram um caminhão. Só enterrar a pergunta, né? Quando nós tivemos aí Belo Horizonte, o presidente é testemunha, que nós tentamos ir na secretaria. E Ezequiel, inclusive coloquei o vereador Ezequiel, que é amigo particular do secretário, e nós não conseguimos nenhuma informação. Na última hora, no outro dia, apareceu que o secretário estava em Salinas. Mas eu tentei ir na secretaria em pessoa, a conversa do tipo presidente e dos vereadores que lá estavam, né? O vereador é testemunho. Viu, senhor presidente? Se a polícia civil te manda, se a polícia militar te manda, não está podendo dar resposta para a sociedade, que essa casa dá resposta para para a sociedade, fazendo a audiência pública, que é muito importante para essa casa, para todos nós vereadores, para a população. Muito obrigado. Vereador Luiz, só complementando, é buscar alternativa. Se a força municipal não está tendo, nós estamos buscando a força do Estado. E nós estamos tentando falar com o secretário. Passar para o vereador Leonardo Valério. Nós já tivemos algumas vezes, inclusive.
inclusive com o regional, com o Nonato. Eu acho que eram duas pessoas que tinham que ser chamadas aqui, né, representantes da polícia militar também, a nível de Estado, se possível. Né, nós temos um problema sério, parece que a delegada que estava aqui na cidade voltou de férias, está em Januária e não vem para Manga, já manifestou que não vem. É, Manga está sem delegado. Isso dificulta muito. Não, mas eu não quero dizer isso. Eu quero dizer é que nós precisamos ter um delegado aqui. Nós precisamos ter uma pessoa responsável pela delegacia, ou um ou dois. Manga já suporta dois, inclusive. Inclusive é um assunto que pode ser debatido aqui. O aumento do efetivo da Polícia Militar. Então, realmente. Sim, também. É. Civil teve um aumento recente, mas quer dizer, passaram o concurso, mas a maioria já foi embora. Ficava aqui esperando transferência, acabou que tinha 10, eu acho que hoje não tem 4 desses que passaram por hoje, tem 3, né? Então, realmente, mobilizar e ver, dar satisfação para a população, chamar a atenção, porque realmente a situação desses assaltos está ficando perigosa, né? Graças a Deus até hoje não teve vítima fatal, mas parece que. Teve a do posto, né? É, uns tempos atrás, né? Foi. Foi um período primeiro que teve, depois tranquilizou mais e agora está voltando a escalada aí. Né? Sabendo que esse problema de segurança pública é nacional, é responsabilidade do Estado, né? E é a hora de reivindicar realmente essas soluções. Quero falar aqui também aos colegas, à plateia. Eu estive participando recentemente de um importante evento na cidade de Montalvânia, dia de sábado passado, dia 13 de junho, onde foi inaugurado um memorial que presta homenagem a uma pessoa muito importante aqui na nossa região, uma figura importante. O secretário, o assessor jurídico Zé Israel também esteve lá no memorial, bem como o Helder Mota, o nosso vice-prefeito também, Eliel Seixas Dourado. E eu tive o privilégio de encontrar José Israel com sua noiva lá. E realmente uma merecida homenagem. Tem uma história bacana, uma figura extraordinária aqui da nossa região. O município lá prestou essa homenagem. Então nós precisamos resgatar realmente essas pessoas, né, que fizeram história, que teve um passado de contribuição para a nossa região, apesar da briga que ele tinha com o Manga e com os coronéis. Mas foi prefeito de Manga e eu acho que um passo muito grande que sirva de exemplo para nós estar também, né, Bruno? Participando e resgatando essa nossa cultura com esses personagens recentes e mais antigos, né, que já se foram, que fizeram algo aqui por nossa cidade, por nossa região. Eu quero registrar também a minha presença no fórum regional que aconteceu do governo do estado de Minas Gerais para a instalação do território norte. Só um minutinho que eu vou pegar aqui, eu esqueci um. Foi um evento muito importante do nosso governador Fernando Pimentel, dando os primeiros passos aí no sentido realmente de aproximar com a população, com as entidades de dados, com a sociedade civil organizada. Foi na quinta-feira passada e o estado de Minas Gerais foi dividido em 17 territórios. Minas Gerais, ou o norte de Minas, ficou com o território norte, que é subdividido em 9 regiões. As regiões, inclusive, uma delas é Manga, Januária, Janaúba, Espinosa, Salinas, Montes Claros, Pirapora, Bocaiúba e São Francisco. Foi um passo muito importante, lá tinha vários setores, terceiro setor, representante de várias entidades, um espaço extremamente democrático. Eu tive a oportunidade de conversar com o governador Fernando Pimentel, inclusive fazer umas reivindicações, entre elas a sede própria da Avanço, nós completamos a aprovação na Câmara. Naquele momento eu fiz um protocolo de um ofício pessoalmente com ele. Ficou de analisar e nos dar um retorno. Tem também uma participação
muito importante lá naquele evento, viu, presidente? Foi um evento que durou o dia todo, de manhã o governador teve, mas à tarde foram os debates, foram as demandas, daquele momento de instalação, e o secretário de Estado, Paulo Guedes, teve a participação, a comitiva do governador foi embora, mas o Paulo ficou, Paulo participou até 5 horas da tarde, inclusive, viu, Diogo? Eu estou registrando aqui a atuação de Paulo lá, que realmente merece destaque, foi o secretário e deputado, foi o único que ficou lá, né? E quero registrar também que naquele primeiro momento, quando a fala que o secretário de Estado, Paulo Guedes, assinou vários convênios com o governador de Estado, quando da sua fala, ele fez uma reivindicação muito importante. Nós sabemos que não é para hoje, não é coisa urgente, mas ele pediu ao governador, dentre os vários pedidos, está lá o pedido também da ponte. A ponte nossa aqui sobre o Rio São Francisco. É uma obra que a princípio é do governo federal, é o pedido, mas nós temos que pedir, temos que correr atrás. Ele fez lá em público na sua fala, né? Registrou a importância. A princípio é do governo federal, mas nós sabemos que liga uma cidade a uma... NG, é uma estrada que é estadual, né? E nada impede também do empenho do governo para que nós possamos conseguir. Então foi realmente uma atuação, já como é de costume do deputado, de muita determinação e compromisso aqui com nossa região. Eu queria só registrar, eu estou vendo aí as críticas que estão sendo feitas à administração, a gente tem falado aqui tudo, mas eu estou vendo agora as coisas realmente caminhando. Primeiro ano, primeiro 2 anos de governo, eu já estou repetindo isso aqui, é realmente colocar as coisas em ordem, elaborar os projetos, e agora que começou, eu estou vendo a ola do Rio São Francisco. Tenho acompanhado de perto, estou vendo lá o chefe de gabinete de Diogo, acompanhando próximo também. Já vi ali no Cruzeirinho, já começou a fazer o guarda-corpo, né, que é a expressão que usa. Estou vendo também a questão da obra da Lagoa, a gente vê que está bem adiantado. Eu tive uma informação, está adiantado, teve que paralisar momentaneamente, porque tem que passar uma fiação, ali vai ter uma fiação, vai ter uns postes de iluminação e essa fiação vai ser subterrânea. Não justifica você colocar um calçamento para depois você ter que tirar, quebrar para colocar a fiação. Então, até onde eu sei, essa fiação já está licitada, esse material está para chegar e a partir daí é um passo importante que está sendo dado. Nós temos outras obras, eu vim falar aqui do plano da educação, mesmo sabendo das dificuldades que o governo federal passa. Nós temos a obra lá no prédio da escola técnica, que é lógico, é um momento de crise. Eu vi colegas criticando aqui, eu vi colegas falando do PT, governo do PT e vinculando tudo, mas nós temos que analisar que esse é o momento de uma crise retardatária que o Brasil não sofreu há anos atrás, em que infelizmente chegou agora. Não há que se culpar o governo por esses fatos, esse reflexo que vem atingindo. Então, eu estou vendo com muita perspectiva agora o caminho que Manga vai estar traçando agora nesse ano, para o ano que vem, que com certeza teremos realização de muitas obras e com certeza ao final desse mandato vai ficar realmente registrado aí. A conclusão desse parque não é uma obra pequena. Vários prefeitos já passaram por aí e nenhum deles, após o Humberto Salles dar início à obra, nenhum deles teve a coragem de encarar essa obra. Então fica aqui registrado meus parabéns à administração, né? Está no caminho certo e nós torcemos aí para que o quanto antes possível essas obras sejam concretizadas. Sabendo de outras que dependem de outras situações também, como a Avenida Ayrton Senna, a obra do mercado também, que eu acredito que está na eminência de sair, então Manga terá em breve motivos para estar comemorando os feitos dessa atual administração. É isso aí, então muito obrigado a todos e uma boa noite. Mas não perca, acabou a obra, o Rio perdeu até o diploma do Paranista, que pronto, começou, não, acabou, inaugurou a obra da rua. Chama ele a palavra para alguém.
Será das considerações finais, nos termos regimentais, declaro encerrada esta sessão. Deixa eu ver se eu consigo. Moisés acabou de garantir, mas não sei. Nada não, aqui é só as leituras. O recesso é de